Ministro, eu acho que a primeira grande pesquisa e tecnologia que o senhor vai ter que desenvolver no Ministério é conseguir realizar o que aqui o senhor está anunciando. Quebrar essa cultura que, infelizmente, aqui eu, mesmo sendo oposição ao governo, não quero debitar apenas a esse governo, mas a cultura que existe no serviço público nosso. Se você fizer uma pequena leitura, talvez aqui eu pudesse enumerar uns 15 a 20 projetos e planos que não tiveram exatamente algo que o senhor está dizendo que o Inova vai ter, que é monitoramento, acompanhamento e avaliação do que está feito. Eu poderia, por exemplo, citar o desejo do ministro Padilha em ter o monitoramento dos medicamentos nesse país. Fazem 4 anos que isso foi lançado. 4. E essa, um mês atrás, a imprensa divulgou que a Anvisa, que seria responsável por esse monitoramento, disse que não tem condições técnicas para fazê-lo. E aí eu gastaria, vamos dizer assim, essa audiência tão preciosa com exemplos, tá certo, de anúncios de programa que a gente não tem a dimensão disso. Eu poderia citar a própria meta ainda do governo Lula em termos da universalização do acesso à banda larga à internet no Brasil, que o senhor mesmo, tá certo, com a responsabilidade de ministro, está dizendo que está lutando para dar sua contribuição para que isso ocorra. O senhor bem disse que o Instituto do Semiárido, que Manelito Vilar tanto lutou e que conseguiu, infelizmente é um embrião. Não está cumprindo o seu papel há 10 anos que foi criado. Em Campina Grande, que foi uma luta nossa para que fosse em Campina Grande, porque temos tecnologia em Campina Grande, temos uma das melhores universidades do Brasil. Se for na área de informática, foi de ponta há muito tempo, onde se começou as primeiras incubadoras, inclusive em parceria com a prefeitura, com o hoje senador Cássio, na época prefeito de Campina Grande, foi onde iniciou as primeiras incubadoras em universidade em Campina Grande. Lá nós formamos técnicos em área de elétrica, eletrônica e de informática, que se compara aos melhores centros do Brasil. E, infelizmente, e aí eu tenho certeza que o senhor não vai ter condição de dar agora, mas nós vamos ver que polos de desenvolvimento no Nordeste, que seria um belíssimo instrumento, tá certo, de desenvolvimento regional e de redução da desigualdade, quando você for ver o peso dele em termos de recurso e de financiamento, com certeza é ínfimo. Eu apresentei um projeto como desafio. A Coreia tem como meta, e Vossa Excelência sabe disso, de transformar na totalidade, ou pelo menos o acesso a todos os seus estudantes da educação com um tablet até 2015. Até 2015. Ou seja, depois de amanhã, pode-se dizer. Ou depois do próximo ano. Aqui, nós não atendemos ainda, não atingimos ainda a questão do acesso, quanto mais do equipamento. E eu apresentei um projeto nessa casa estabelecendo como meta 2023. 2023. Para que o Brasil também tenha a chance dos nossos alunos ter o tablet como uma ferramenta, um instrumento de trabalho que não só para a educação, mas para que ele possa ter acesso à informação que nós sabemos que é vetor de desenvolvimento e de mais justiça social. Então, eu gostaria de dizer o seguinte, ouvi toda a explanação do senhor, não teria uma vírgula a acrescentar do que é necessário fazer. Agora, eu precisava estar sonhando para acreditar que isso vai efetivamente se realizar. Eu concordo que isso aqui é um dos 12 trabalhos de Hércules. Mas o ponto é o seguinte, eu sou uma pessoa também que faz planejamento, mas eu prefiro atuar no fazejamento. E estou disposto e tenho feito isso aqui durante esse ano que eu estou no Ministério e em todas as instituições que eu dirigi anteriormente, eu sempre realizei coisas. Evidentemente que eu estou encarando aqui uma missão para Hércules, né? Como o senador muito bem observou, tá certo?
Eu não digo que isso tudo possa ser feito, mas em política você tem que ter um norte, um rumo para onde ir. Onde você deve criar condições para que aquilo pelo menos avance. Muitas vezes nós não vamos fazer chegar ao resultado final daquilo que a gente está se propondo, mas nós vamos inicializar, dar condições para que outros que venham depois avancem mais ainda, né? E parece que esse sistema de avanços incrementais é a lei da história. É assim que o país cresce, o Brasil cresce, qualquer organismo cresce assim, incrementalmente, né? Não é radicalmente. Eu não espero que a gente vá fazer 100% disso que a gente está fazendo, está propondo. Mas eu acho o seguinte, não existe melhores condições da gente operar que nós estamos conseguindo juntar aqui. As duas maiores instituições financeiras, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico, que é um banco ícone do desenvolvimento do país, que promoveu a industrialização do país, nós estamos trazendo agora para financiar a atividade nossa aqui de ciência, tecnologia e inovação. Se a gente não conseguir com isso, fazer o quê? Nós temos uma bela condição de realizarmos muito do que a gente está propondo. Tem que ter otimismo, obviamente, eu sou um otimista, sou fazedor também, eu acredito, eu estou aqui não é só para anunciar coisa, então, tanto é que quando eu mencionei aqui que nós vamos ter aquelas avaliações, e vamos ter mesmo, aí eu estarei diretamente envolvido, eu me proponho, eu vim aqui fazer esses relatórios aqui dessas avaliações. Não, daqui a 2 meses teremos algum avanço, não é tudo, mas que vai haver avanço, isso eu garanto, senador. Eu acho o seguinte, nós nunca juntamos, eu milito aí há mais de 30 anos na luta aí pela ciência e tecnologia nesse país. Eu não vivenciei uma oportunidade melhor do que essa da gente realmente promover avanços. Por quê? Porque pela primeira vez foi formalmente reconhecido que ciência e tecnologia têm um papel a desempenhar para a modernização da sociedade, para o desenvolvimento do país. Não existia isso antigamente. Nenhum governo anterior ao governo da presidente Dilma Rousseff escreveu num papel lá nos seus objetivos políticos de desenvolvimento econômico, desenvolvimento da sociedade, melhoria das condições de vida da sociedade, escreveu lá que ciência e tecnologia é um eixo estruturante e que tem que ser um esforço tem que ser colocado lá. Já se viu programas sociais, programas puramente econômicos, nunca reconhecido o papel da ciência e tecnologia. A novidade que nós temos aí é isso. É que está sendo reconhecido esse trabalho. Isso nos dá aos militantes aqui da ciência e tecnologia, eu sou um deles, fui convocado para o governo, não por razões políticas, fui convocado pela militância em ciência e tecnologia. Nos dá essa esperança de que a gente pode fazer uma diferença e pode ajudar a avançar minimamente. E isso vai acontecer, senador. Eu tenho plena fé, pelo que eu conheço da história da ciência e tecnologia desse país, que nós estamos vivendo um momento especial. E a marca é isso aí. Você trazer um banco como o BNDES para participar da sustentação de uma política dessa não é uma coisa fácil. Eu acho que é um avanço político importante que vai ter consequências. E é nisso que eu conto, senador, de não ser simplesmente um sonhador, um planejador inconsequente. Eu quero ser um fazejador. Eu quero fazer coisas, tá certo? E o tempo que eu ficar aqui, eu farei alguma coisa.